Sempre lutei contra o que Nelson Rodrigues batizou de síndrome de cachorro vira-lata, ou seja, mania de pensar que situações objetas desprezíveis só acontecem no Brasil. Não é verdade, claro, mas é fato que algumas equações deploráveis são como jabuticaba, por alguma razão, criam raízes apenas por essas bandas. Exemplo clássico que insiste em se perpetuar é o tal do trote nos calouros. O aluno se rala de estudar, mostra que tem valor e educação acima da média e como recompensa tem que raspar a cabeça, sujar-se de tinta, esmolar nos sinaleiros, ser humilhado ou tolerar maldades dos colegas. Ouro no olho. Essa prática medieval. Que recentemente culminou com tortura, cárcere privado, toda sorte de violência e queimadura de primeiro grau entre alunos da Universidade Federal no Paraná, é tão asquerosa quanto inútil. O olho no olho, o trote só não termina de vez por frouxidão de quem devia coibir e faz vista grossa. Vale lembrar que em Goiânia. Para fugir das sanções, veteranos praticam maldades fora do campus e as vítimas temem denunciar.